Não, lá, se for 500 sétima mil... corrida. Ah, não deve se passar de 500 mil, porque até o Zeitor esses dias tava 500 mil. Ih, ah não, extremista com o carro tunado. Eu tunei tudo, cara, só tem que editar e postar. Nossa, é cheio de trap aqui em volta, então se tiver um trollador... Ah, mas tu tem o quê? 800 milhões? É. Nossa, o cara passando aqui todo... Nossa, que isso, Kalil? Que loucura, velho. Isso daqui não é WWE não, você tá dando uns golpes aí. WWE. É, eu vi seus golpes aí me rodando no ar. Vem fazendo um ride na parede que você ganha velocidade. Eita, você não viu o que eu fiz, cara? Eu saí rodando. Mano, eu saí rodando, eu dei muitos giros. Eu girei muito e caí certinho na pista. Eu vi, a bola é trap, ela fica bem ali no meio, você tem que ir pelo lado. Tô passando por cima de umas coisas aqui, tipo um alvo, ao mesmo tempo uma cama elástica. Esse carro parece um panto. É, esse carro aqui, ele existe, ele é da Fiat, ele é igualzinho o carro da vida real, só a frente dele que é um pouco diferente. Nossa, aqui é o negócio que gira que eu te falei. Nossa, ainda bem que eu passei de first por ele. Os checkpoints vermelhos são trap. Não, não, não. É, só muda a pista que você tá indo. Eu tô indo tipo direita, esquerda, direita, esquerda. Eu tô sempre variando as pistas. Eu nunca vou na mesma sequência. Ah, o que, que é aquela parte do trailer que todo mundo se encontra? Você pula de uma ponte pra outra. Você vai ver essa hora que você chegar aqui onde eu tô. E agora? Eita, mano, esses carros da DLC tem uma estabilidade boa pra caramba. É? Nossa. Bate de cara aqui. Esse negócio que fica girando, se você não prestar atenção, você bate nele fácil. Uou. Uhum. Nossa, tão da hora essas corridas, cara. Tomara que a Rockstar lança mais. Faz tipo uma parte 2. Muito boa mesmo. E a gente tá na sétima corrida ainda. Sétima, oitava, sei lá. Ah, acho que eu entendi porque eu não podia pegar meu carro. Por quê? Porque o meu carro não era... Acho que não podia pegar nessas corridas aí que a gente tá fazendo. Não era da mesma classe, você tá falando? É, acho que é. Mas eu comprei na Legendary Sport. E... Eu acho que ele deve ter sido destruído e você não percebeu, porque uma vez eu também tava assim, ué, como é que eu não tô conseguindo pegar meu Osiris? Eu fui ver, ele tava destruído. Às vezes seu carro foi apreendido e você nem percebeu. Dá uma raiva quando a gente tá fazendo missão de muamba e aí os caras nos explodem. É, tem cara que vem só pra sacanear, teve um cara do meu comando que ele veio e explodiu minha muamba, depois ele pediu desculpa e viu que não é, ele falou que ele não tinha visto que eu era do comando. Aí ele foi lá e ficou me ajudando a recuperar a muamba. Hoje o Killer Shadows me matou e ficou apertando, e ficou na moto ali me buzinando pra eu entrar. Às vezes pode ser um acidente assim, ou uma trollagem. Nem sempre é. As roupas dessa DLC é muito cara. É verdade. Eu só comprei os trajes prontos, eu não comprei as roupas separadas, não. Eu comprei esse amarelo aqui e o preto. Eu comprei a roupa de piloto amarela também, eu comprei todos os trajes prontos. Mas eu só tô usando a roupa de piloto de motocross amarela. Que foi a que eu achei mais da hora. Cara, se meu dinheiro acabar, eu vou comprar o cartão de 8 milhões. É nóis.